Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Marcelino Ribeiro é empresário em França no setor da construção civil e aluguer de máquinas. A Lusopress falou do seu percurso de vida, do qual fazem parte vários momentos difíceis. Nasceu no Funchal, na Ilha da Madeira, de onde saiu com apenas 17 anos rumo à capital portuguesa. Ali permaneceu durante 2 anos para depois voltar à terra que o viu nascer. Conheceu a sua esposa e decidiram em conjunto começar uma nova vida em Inglaterra. Uma aventura que durou 2 anos e meio. Em 2004, partiram para a França, onde permanecem até hoje. Ultrapassadas as dificuldades, Marcelino Ribeiro é hoje um empresário de sucesso, com 2 empresas em França e 1 no Funchal. Como já lhe tinha dito, não é? Do que caminhei da Madeira aos 17 anos. A primeira vez que saí do Funchal, a primeira vez que andei de avião, não é? Não sei se sabe, aquilo é uma ilha. Donde vim trabalhar com o meu tio para Lisboa, com o tio, pronto, que é um tio que foi como um pai para mim. Tenho um orgulho imenso de conhecer uma pessoa assim. Aprendi muito com ele. Eu fiz os 18 anos lá no continente, terei carta de condução. A seguir, uma vez que terei a carta, pronto, tentei ir... Voltei para a Madeira. E depois, donc, trabalhei lá na construção até aos 19 anos, até aos 21 anos, a seguir conheci a minha esposa, a Nathalie. Entretanto, casámos. Surgiu-nos uma oportunidade de ir para a Inglaterra, trabalhar para uma ilha também, uma ilha privada, para um castelo e coisa. Pronto, ela ia trabalhar na limpeza, ia como barman. Andámos lá 2 anos, 2 anos e meio, ficámos lá mais ou menos, 2 anos, 2 anos e meio. Entretanto, a seguir, pronto, aquilo também não era o nosso trabalho, também era um pouco uma prisão, aquilo era uma ilha pequena, e pronto, a seguir voltámos para a Madeira. A seguir, a minha esposa, como lhe disse, tinha nascido cá em França, onde eu tinha alguns contactos aqui, não é? E voltámos a vir para aqui, voltámos a emigrar, viemos para aqui para a França, daqui em 2004, e pronto, a seguir comecei a trabalhar na construção, com um patrão português também. E agora comecei em março a trabalhar na construção. A seguir, entretanto, no mês de agosto, a empresa que comecei a trabalhar fechava. Eu disse, bom, e venho para aqui ganhar dinheiro e coisas, e não posso ir de férias, claro, estou aqui há 3 meses, não posso ir já de férias. Entretanto, a seguir tenho um prémio que sabia que tinha carta de condução e disse, pá, se tu queres, eu posso falar lá com um colega que tenho e se calhar pode-te arranjar trabalho lá para o mês de agosto e a seguir, pá, se tu quiseres, até podes lá ficar. E assim foi. Fiquei no mês de agosto, a seguir, no fim do contrato do mês de agosto, fui chamado ao escritório e perguntaram-me se queria ficar na empresa, como contudo, pesadas e coisa. E olha, já fiquei. Não consegui, deixei a construção e fiquei um ano e meio, mais ou menos, a trabalhar nos caminhões, nos caminhões do luxo. Pronto, já era o que fui o que apareceu na altura, não é? E entretanto, a seguir... Um ano e meio depois, apareceu-me a oportunidade de montar uma sociedade de hoje, na construção civil. E pronto, e aí fui. Eu aceitei a proposta em 2005, montámos a empresa em 2005, trabalhámos até o fim de 2008, mais ou menos, e assim cada um foi para o seu lado, como já lhe tinha dito há pouco, e fui aí que, pronto, montei a minha própria empresa, a CR9. Então comecei sozinho, comecei do zero. Então, por exemplo, para lhe dar uma ideia, o meu estaleiro era na minha casa, era o meu subsolo, não era? Prontos para guardar algum abatenário, uma ferramenta assim, comecei do zero. Assim, comprei uma carrinha velha para começar a desenvolver e coisa, e assim foi, como lhe disse, vai lá, um empregado, 2 empregados, 3 empregados, mais uma carrinha, mais outra carrinha, a seguir o bucho ao rei, como se diz, não é? Fomos arranjando contactos e pronto, hoje somos
Assim, a empresa é especializada na construção e renovação. Quer dizer, a gente, o princípio quando eu comecei, praticamente só trabalhava para particulares. A maior parte, ela é 60%, trabalhava para particulares. Quer dizer que fazia muita renovação, renovava muito interior, casas de banho, fazia management de condos, as coisas assim. E entretanto, a seguir, a cabo de 2-3 anos, começámos a trabalhar mais bem prontos, através dos contactos, começámos a fazer mais tudo o que é industrial, batimentos industriais. E hoje a gente faz, hoje, por exemplo, se faço 60% ou 70%, trabalha-se mais para o industrial do que o particular. Então, quer dizer que fazemos algumas casas, fazemos pequenos batimentos, entre 5, 6, até 10 apartamentos, fazemos renovações, façadas, interior, exterior. A gente trabalha-se para promotores. E há promotores que compram terrenos, a seguir fazem batimentos e a seguir é conforme o cliente. A seguir é através do cliente, faz o pronto, depende do batimento, depende da atividade que eles querem, não é? E pronto, isto começou a Société LS9, da locação de caminhões e máquinas com ou sem condutores. Prontos, como eu tinha pesados e tinha um tio também na empresa que tinha pesados e tinha quase 20 anos de experiência de trabalhar com máquinas, foi um pouco aí que começou. Aqui na empresa CR9 já tinha uma máquina e disse, bom, para separar as coisas, e então foi aí que decidi criar a LS9 em 2015, em setembro de 2015. A empresa, a especialidade dela é algo a máquinas com ou sem manobrador e caminhões. Caminhões com chofer, caminhões 8-4, caminhões gruas, fazemos bens também. Por exemplo, eu tenho agora, venho comprar 3 caminhões novos, e há caminhões que são alugados com chofer, a seguir é alugado ao dia, do cão rigi, como se diz. E a seguir, claro, a seguir faz o que tiver à exposição, o que o cliente lhe pedir para fazer, ou fazer terra à semão, ou levar terra de um lado para o outro, leva terra para a descarga, a seguir vem carregado com material das centrais, e pronto, a seguir é o cliente que deixa o chofer o que é que tem e não fazer. A empresa da Madeira, que é uma terceira empresa, como já lhe disse, mais é uma empresa pronto, que criámos, eu mais a minha esposa, que ela é sócia também, e é uma empresa que criámos prontos para dar uma ajuda, para tentar ajudar naquela altura com o Vacris, que é uma empresa que montámos também já vai fazer 6 anos, também a construção, e prontos, e para ajudar aquelas pessoas que estavam à procura de trabalho, que foi na altura que o pessoal começou tudo a emigrar outra vez. E então tentámos montar essa empresa também nesse sentido, e também ajudar, por exemplo, quando precisamos cá, às vezes acontece trazer o pessoal para trabalhar cá, vai lá, uns meses, conforme o pedido que temos e o trabalho que temos. Primeiramente, até neste momento, é uma empresa que quer desenvolver mais é a LS9, nos caminhões e nas máquinas. É o mercado também agora, neste momento, há muita procura. E a empresa CR9, pronto, já tem 10 anos, está estabilizada, temos os nossos clientes, a gente não vai à procura dos clientes, o trabalho vem até nós, graças a Deus, temos a sorte de ter esse privilégio. E então, neste momento, o que eu quero divulgar mais é a LS9. Senão, pronto, já dizer que a minha esposa também faz parte da empresa, ela é a minha secretária depois de 16 ou 7 anos já, ela era chefe de equipa, a seguir também largou, como a empresa foi crescendo e precisava de ajuda, ela veio trabalhar, então ela é a minha secretária agora, que ela que se ocupa tudo o que é papéis administrativos, essas coisas de salários, um pedacinho da contabilidade, ajudar a contabilista. E o meu filho também já trabalha um pouco a meio tempo na empresa. E pronto, já ia tudo.